E aqui está a preciosidade que a DJI lançou. É um FPV CineYoup, tá bom? É porque ele é CineYoup, porque ele tem essas proteções aqui, ó, nas hélices. As hélices, elas são parafusadas, elas não são só encaixadas, então você precisa de uma chave, de uma chavinha, né? Eu gostei muito desse drone, amei esse drone. É, com certeza eu vou manter ele, era o que eu precisava no momento. Eu já tava muito afim do CineYoup, né? Pra quem não sabe, CineYoup é mais pra indoors, né? Pra você pode voar um pouco mais perto das pessoas, não é perigoso por causa das proteções aqui. Não é tão perigoso, né, no caso. E aí, eu comprei só o drone. No caso, eu comprei só o drone, então você pode comprar o drone. E aí eu já tinha o óculos e o controle. Esse aqui é o óculos, é o Goggles V2, tá? E aí você baixa a atualização que tem no óculos. E você baixa também no controle. Esse aqui é o controle, mas é o controle antigo. E aí você baixa a atualização, faz o download também no controle. É, você vai conectar o seu celular no óculos. E aí você vai fazer o download pelo aplicativo da DJI. E vai fazer isso também com o controle. Se você não conseguir no controle pelo celular, você vai ter que conectar o controle no computador, baixar o DJI Assistance e aí você vai poder fazer a atualização desse controle, tá? É, conseguir fazer o bind, né, que é conectar no drone, voei perfeitamente. Então no próximo vídeo vou mostrar direitinho como é que é as imagens e o voo desse drone para vocês verem a diferença. Brabo.